Boa noite, está no ar o Momento Cultural e o meu convidado de hoje é Emiliano Ruschel. Ele que é ator, diretor e roteirista do filme Maverick, Caçada no Brasil, e está passando uma temporada aqui em Passo Fundo. Boa noite, Emiliano, seja muito bem-vindo. Boa noite, Paula. Boa noite, pessoal. Tudo jóia? Bom, antes da gente falar, então, de fato do filme, a gente vai conhecer um pouquinho mais do nosso convidado. O Emiliano, ele é natural de Lagoa Vermelha, mas se criou, passou um bom tempo aqui em Passo Fundo e foi aonde tudo começou, né? Você começou fazendo comerciais desde muito pequeno. Isso, eu me criei em Passo Fundo mesmo, desde os 5 anos de idade até mais ou menos uns 19, que foi quando eu fui para o Rio de Janeiro. E foi meu primeiro comercial no primeiro ano que eu estava aqui na cidade, né? De Passo Fundo, foi um comercial lá na frente do IE, nas escadarias, foi pro colégio. E dali eu não parei mais. Todo ano eu estava fazendo publicidade. E aí na escola, né, a coisa começou a andar, fazendo teatro no colégio. E veio um empurrão das minhas professoras que me arrumaram uma bolsa para estudar numa escola de artes que tinha aqui em Passo Fundo. Não sei se tu lembra, chamava Escola de Artes Carlos Baroni, e eu ganhei uma bolsa para estudar lá, e aí aprendi técnicas, né, de pintura, mais coisas sobre teatro, primeiras noções de informática, quando era que o computador aquele, tinha a tela toda verde, né, e o joguinho, assim, e dali também continuei estudando teatro, fui estudar na companhia da UPF, tinha um curso de teatro ali, para adolescente, eu estudei ali, e fazendo publicidade, né. E aí, quando foi mais ou menos com uns 17 anos, comecei a trabalhar também como modelo e teatro, e a gente fundou um grupo de teatro aqui chamado Metamorfoses. Um abraço aí para todo o pessoal aí da companhia, meus amigos. E depois do grupo, a gente trabalhou, fez peça de teatro, viajou aqui no Rio Grande do Sul com um espetáculo. E aí eu fui convidado para trabalhar no Viramundos, na época que tinha o Viramundos com a UPF. E aí a gente trabalhou lá no espetáculo também. Um abraço para todo o pessoal do Viramundos, que hoje não tem mais o grupo, né? Mas o pessoal está aí na atividade. Uhum. E foi muito legal. Aí dali, daquele momento, foi onde eu acabei decidindo, né, seguir a carreira e aí ir para o Rio de Janeiro. Como é que surgiu a oportunidade, então, de ir para o Rio de Janeiro? Foi assim, teve um pessoal do Rio de Janeiro que veio dar um curso aqui em Passo Fundo de interpretação para TV e cinema. E aí eu fiz a oficina, a gente gravou vídeos, cenas de filme, de novela, assim, e o pessoal gostou bastante do meu trabalho, e daí eles falaram assim, olha, a gente acha que você tem bastante potencial, acho que vale a pena você ir para o Rio de Janeiro, você seguir profissionalmente lá, fazer TV lá, fazer filmes lá. E aquilo foi um incentivo, né? E aí, naquela mesma época, o pessoal estava sabendo um teste de filme aqui em Porto Alegre, me indicaram para o teste, eu fui fazer teste e tal. E aí, pouquinho tempo depois, trabalhando com Viramundos, a gente estava viajando, eu recebi um telefonema de uma produtora de casting de lá, do Rio de Janeiro. E ela me convidou para fazer um comercial lá na época. E aí foi curioso porque foi meio que ali onde caiu a ficha, assim, sabe? Nessa época, quando eu viajava com o Viramundos, a gente fazia uma média de 8 espetáculos por mês, né? E a gente ganhava mais ou menos uns 80, 100 reais por espetáculo, né? E era super mega profissional, a gente recebia via lei de incentivo, a gente recebia no banco, então assim, já era uma coisa assim super profissional, já estava super realizado, né? E ganhava, final do mês a gente ganhava uns 700 reais, 800, assim, já era uma coisa assim para teatro, né? Uhum. Fantástico, porque a gente fazia peça e praticamente não ganhava nada, né? E aí, nesse meio tempo eu fui ao Rio de Janeiro, e fui numas agências e deixei um material, que era a época do composite, né? Você conhece bem. Lembro. E eu levei os composites lá e voltei. Eu fiz uma viagem para o Rio de Janeiro, deixei o material nas agências e voltei para cá para continuar trabalhando com o Viramundos. Aí a gente estava indo fazer uma apresentação, acho que próximo a Porto Alegre ali, e aí tocou meu celular. Naquela época, o início do celular, né? Era aqueles tijolão, né? E aí atendi, e aí falou, olha, aqui é do Rio de Janeiro,
a gente tá com teu material aqui, o pessoal, os produtores gostaram de você, queriam te chamar para fazer uma propaganda aqui e tal. O cachê não é muito assim, mas é só um dia de gravação e é uma propaganda nacional para uma empresa de celular e tal. Acho que ia ser super legal se você pudesse vir. Você tem como você vir? Eu falei, cara, eu não tenho como ir porque eu tô indo apresentar um espetáculo amanhã. E aí tinha que ir já, sabe? Tipo, no outro dia tinha que estar lá. Aí eu falei, pô, só por curiosidade, assim, quanto que seria o cachê, né? Ela falou assim, ó, como eu te falei, não é muito, é só um dia de gravação, a gente só tem 5 mil. E Aí eu, aí tu pensou, puxa caraca! vida. Pô, tô no lugar errado, né? Aconteceu isso, mas eu falei, é tipo uma metáfora isso, né? Uma brincadeira, mas é que eu fui entender como é que era o mercado, né? De publicidade, de TV, de cinema, no centro do país, né? Que é aonde as grandes empresas produzem as publicidades e a gente tem, né, a televisão lá, né, a Rede Globo, a Record. E aí foi um momento assim que realmente eu parei para pensar e caiu a ficha, né? Se eu quisesse seguir como ator, deveria seguir para um centro maior, né, para poder ter mais oportunidades, né, de trabalhar nos veículos. E poder trabalhar também com essas grandes empresas, né? E lá também, no Rio, tu chegou a fazer novelas, né? Como é que foi a experiência na TV? Cara, foi muito legal. Aí depois dessa época, eu fui pro Rio de Janeiro. E aí, chegando lá, o primeiro trabalho que eu peguei foi um filme. Eu peguei um filme com uma produtora, do Rio, mas era uma produção americana. Foi um filme sobre a Copa de 50 de futebol, onde os americanos venciam a seleção inglesa. E essa seleção americana de futebol era composta de padeiro, pessoas que não eram profissionais, sabe? O leiteiro, o carteiro. E eles montaram um time de última hora para competir na Copa do Mundo de 50. E a Inglaterra tinha tipo um baita time, sabe? E eles acabaram vencendo. Então tem a coisa do orgulho americano de vencer os ingleses, né? E aí eu tinha acabado de chegar no Rio de Janeiro, naquele mês ali, peguei esse filme para ser um jogador inglês. Eu gostava de jogar futebol, né? Jogo bem futebolzinho, né? E aí eu fui selecionado para ser um jogador inglês. Aí durante as filmagens, um jogador americano inclusive se machucou. Problema no joelho, não conseguia mais jogar. Aí eu fiz o jogador inglês, depois fiz o dublê do americano. Aí eu tenho guardado, assim, eu ganhei o uniforme americano que a gente usou, né, no filme. Foi muito legal, cara. Aí depois dali acabou esse filme, ali foi o primeiro contato com o inglês, né, também. A gente tinha que aprendido inglês no colégio, né, e tal, mas ali tinha que ser conversação, né, com eles, assim. Ali também eles disseram para mim, pô, você tem um biotipo legal, você atua bem, joga bem, você deveria ir para os Estados Investir Unidos, mais. investe aí. Só que ali era um momento muito cedo, tinha acabado de chegar no Rio de Janeiro, né? Então aí eu pensei, poxa, então vou começar a estudar. Aí fui me preparando, eu estudei lá no Rio de Janeiro, fiz muito curso lá, fiz faculdade lá de teatro. E aí comecei no primeiro ano ali, depois eu já peguei uma novela, foi a primeira novela que eu peguei, né, na Rede Globo, foi Cobras e Lagartos. Ah, eu lembro dessa. Foi muito legal. Aí peguei aquela novela ali, daí depois fui pegando outras participações, aí peguei outra novela que era Sete Pecados, que era o personagem Dorival, que era um personagem que era um professor de ginástica olímpica e me serviu muito as aulas que eu tive de ginástica olímpica aqui no colégio. Um professor tinha dado aulas pra gente, tinha tido as primeiras noções, né? E eu sempre queria ser ator de filme de ação, né? Assistia todos aqueles filmes da sessão da tarde, né? Queria ser ninja e tal. Então eu queria dar mortal, queria fazer todas as lutas, as coisas. E aí eu também fiz umas aulas no PF, quando eu era adolescente, de ginástica olímpica. E aí quando pintou esse teste no Rio de Janeiro para essa novela, lá pra Globo da Sete Pecados, eles queriam um ator que fosse bom de ginástica olímpica. E eles abriram teste no país inteiro. Veio gente de todo lugar, assim. E aí eu fui chamado para o teste também, aí eu fiz o teste de ginástica olímpica, passei, e depois a gente fez o teste nos estúdios de interpretação,
E aí eu acabei sendo escolhido e peguei o papel. Uhum. E aí fiz também Sete Pecados. E aí você estava falando então que o pessoal disse que o ideal seria ir para os Estados Unidos. Hoje você mora então em Los Angeles. Moro. E como é que foi então dar mais esse passo? Porque você saiu aqui do sul, foi para o centro do país e depois mudou de país. Como é que foi? Cara, isso também foi outra coisa, mudança grande, né, de cultura, tudo. E também foi assim, foi através do cinema, né? Em 2013 a gente rodou um filme, em 2014 a gente estava lançando um filme chamado Para Sempre Nunca Mais. É um filme que hoje está passando no Canal Brasil, canal a cabo, né, da Rede Globo. E esse filme é um filme de época, e eu faço um descendente de italiano, é um vilão do filme. Uhum. E é um papel muito legal, assim, foi um trabalho muito bacana. E aí a gente foi selecionado para um festival de cinema em Los Angeles, o Los Angeles Brazilian Film Festival. E eu fui indicado ao prêmio de melhor ator. E aí a gente foi para lá, foi para o festival, né? E eu acabei ganhando o prêmio de melhor ator em 2014. E aí foi nesse, a gente já estava pensando de ir para lá, né? E aí nessa época surgiu o convite de empresário e tal para mudar para lá e a gente acabou indo aí. Uhum. Tô lá desde 2014. Bom, desde 2014 você disse. E aí surgiu então essa aventura de gravar um filme em inglês, o Maverick, A Caçada no Brasil. E a gente tem até o trailer, a gente vai rodar em seguidinha, mas antes vamos falar um pouquinho do filme. Vamos. É uma conspiração policial, é isso? Isso. A história é a história de um mercenário que ele é contratado por um milionário americano para descobrir o que aconteceu com a sua filha. Ela supostamente teria se suicidado na cidade de Passo Fundo. Quando o cara vem aqui para investigar, ele acaba descobrindo uma rede de suicídios. Mais ou menos 6 pessoas se suicidaram. Quando ele começa a conectar as provas e os indícios, ele descobre que não foram suicídios, foram assassinatos. E isso ele vai desencavando e chega em quem cometeu os crimes. Uhum. E aí, não posso contar o resto da história. A gente vai assistir então o trailer para ver um pouquinho mais, ficar com um pouquinho mais de vontade, um pouquinho mais curioso a respeito do filme. Vamos ver. Vamos. I'm confirming that the wire transfer was successful. Send me the target location. I will. And the other half when the service is done. Roger that, Bob. Have a good flight. How many days? We'll see. What you doing here? Work. What you do? I'm a photographer. I walked right in front of a train. What the hell did you do? Olivia! Maverick! I have the feeling you and I are gonna be good friends. Tá achando que eu sou mulher? Você fica passando bagulho e não passa grana pra mim. Why did you find me? Who are you? I'm investigating some suicides. 5 women and 1 cop. All the victims had taken the pills before they did that. I think I'm closer to something bigger. She tried to have 5 times. It's gonna run us over, Bob. We put a dead woman in my room. We need to go before they find us here. We have no choice, okay? Talk to us, send you back to them. Go, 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 get her! What the fuck am I? Where is my sister? CIA, FBI, MI6. You don't want to know. E
Emiliano, então, o filme ele foi rodado nos Estados Unidos e também aqui em Passo Fundo, nas madrugadas, principalmente, né? Isso mesmo. A gente rodou o início do filme, quando o personagem é contratado, a gente rodou lá em Los Angeles, rodou especificamente na cidade de Hollywood. A gente rodou lá com a limusine e tal, no aeroporto também de Van Nuys, da cidade de Van Nuys. E aí o personagem vem para Passo Fundo para fazer a investigação. Então, 90% do filme foi rodado em Passo Fundo. 90%? 90% do filme em Passo Fundo, nas mais diferentes locações aqui, exemplo, da cidade. Onde, né, que foi? A gente sabe que tem na avenida, que a gente vê no trailer, né? Na avenida, durante a noite. Isso. Que foi uma super produção também, tiveram que trancar a avenida ali para ficar uma rua deserta. Por motivos de segurança, né? A gente fechou a Avenida Brasil, mais ou menos da altura do Protásio lá em cima, né? Até a rodoviária, nos dois sentidos, que o carro passa para a contramão, né? Tem a freada final ali para tirar contra o caminhão. Essa sequência, por exemplo, a gente demorou mais ou menos umas 14 horas de filmagem. A gente começou às 8 horas da noite e foi até o início do dia, do outro dia. A gente gravou até umas 6 horas da manhã. Então, além da avenida, onde mais vocês gravaram? Eu até montei o roteiro em cima das locações de Passo Fundo. Então a gente gravou no Prix Hotel, na Praça da Cuia, a gente gravou nos trilhos de trem, a gente gravou ali no Sétimo Céu, ali na parte de trás ali. A gente gravou pela cidade toda, né? Gravou no Moinho. E por que Passo Fundo? Cara, tem duas razões assim, principais. Uma delas é que, morando nos Estados Unidos, eu percebi que eles têm pouco conhecimento do Brasil. Muitos lá fora acham que só tem índio aqui. Outros que sabem um pouquinho mais, eles têm uma visão distorcida, né? Eles veem só favela, né? Futebol, carnaval, né? Caipirinha. Então, eles não têm uma visão do todo da diversidade que a gente tem e não conhecem o sul do Brasil. E pensando nisso, eu pensei em fazer um filme que eu pudesse mostrar um outro lado do Brasil lá fora, né? É por isso que também a ideia de fazer um personagem estrangeiro que vem para cá é porque o filme ele fica sendo um filme falado em inglês, né? E um filme falado em inglês ele tem muito mais chance de distribuição internacional, que a gente tem mais acesso aos outros países, porque eles são acostumados a pegar filmes na língua, como língua original em inglês, né? E legendar no idioma local, né? Então a aceitação é muito maior. Aquele outro filme, por exemplo, Para Sempre Nunca Mais, que a gente fez, que eu ganhei o prêmio de melhor ator, é um filme que é em português, e aí a gente legenda, né? Em inglês e nos outros idiomas. Mas é mais difícil de ele ser comprado para ser exibido nos outros países, porque ele é em português. Então, assim, a gente faz como um filme artístico também, com o intuito de levar o nosso idioma também, né, para fora, mas para a gente conseguir entrar no mercado e exibir o filme realmente em outros países, o ideal é que a gente faça ele em inglês. Então, esse foi um dos motivos por ele ser em inglês e ter sido feito dessa forma, né? E a segunda razão de fazer o filme aqui foi para matar a saudade da família, dos amigos, da cidade, né? Porque eu pude ficar mais tempo aqui. Normalmente eu vinha, ficava uma semana, duas, voltava para o Rio, voltava para os Estados Unidos. Aí agora, por exemplo, nessa produção, eu vim e fiquei 2 meses e meio praticamente aqui na cidade filmando. Depois eu voltei para fazer o lançamento, fiquei mais um mês na cidade. Então, assim, estreitos laços poder trabalhar aqui, né? Poder ficar mais próximo aqui. E aí agora eu vim de novo para a cidade, fiquei mais ou menos um mês já vendo as próximas produções, né? Já estou conversando aí para os próximos trabalhos. A gente vai saber um pouquinho mais, então, dos projetos futuros e um pouco mais do filme, o desafio de fazer um filme totalmente em inglês, no próximo bloco. Um minutinho só, não saia daí. O programa Momento Cultural está de volta e nesta noite o meu convidado é Emiliano Ruschel, ele que é ator, diretor e roteirista do filme Maverick, Caçada no Brasil. A gente ficou de falar um pouco, então, nesse bloco, Emiliano, sobre o desafio de fazer um filme totalmente em inglês. Como é que foi lidar, então, com a língua
já que tu morava há um tempo em Los Angeles, mas é um grande desafio, né? Cara, é um desafio incrível, assim, porque uma coisa, quando a gente fala inglês, por exemplo, no dia a dia, né, você está viajando e tal, a gente não tem uma preocupação assim com o jeito que soa o inglês, a gente usa o nosso idioma como base melódica, né, é a nossa estrutura, é o idioma que a gente fala, e aí a gente adapta com o inglês, né. E aí quando eu fui para os Estados Unidos, eu já sabia que existia uma preocupação que diz respeito ao sotaque, né, que é o accent em inglês, né. Então, estando lá, e aí eu comecei a estudar com os professores de lá, com o coach, que trabalha a tua voz para trabalhar o accent, o sotaque mesmo, para você tirar o sotaque de português e aí você fazer a base do inglês como se fosse uma base americana mesmo e aí falar como eles falam, né? Então, é um negócio que é muito específico e você tem que querer mesmo fazer isso, sabe? Porque eu conheci pessoas lá, por exemplo, que moram nos Estados Unidos há 20 anos. Um cara é russo ou italiano, de qualquer lugar do mundo, francês, ele tem o sotaque da onde ele é e fala inglês, ele fala super bem inglês, sabe? É fluente o inglês do cara, ele domina o inglês. Mas o sotaque, ele é um sotaque de italiano, é um entrega. Sotaque de entrega, você vê na hora que o cara é de fora, né? E aí, no meu caso, eu tenho um perfil mais de europeu lá e até mesmo americano. Então, quando eu vou fazer um trabalho, um teste, eu acabo sendo selecionado para esse tipo de papel. Então, é uma, na verdade, até uma exigência que eu tenho de transformar meu inglês em coloquial local, né? E essa é, na verdade, um dos maiores desafios, assim, de um ator, que nem no meu caso, de estar nos Estados Unidos, porque eu tenho essa barreira que eu tenho que quebrar, né? Foi até legal, tem uma história, eu fiz um teste para um comercial lá, foi para Copa do Mundo. E eu fiz o teste para brasileiro, né? Personagem brasileiro. Aí fiz o teste, aí o meu empresário, o agente, né, que a gente fala lá, ligou. Ele falou: pô, você passou no teste, cara, só tem um problema, se você não se importa. Você pegou o papel do inglês. E aí eu fui fazer o papel do inglês no comercial. E o brasileiro foi um outro rapaz, assim, que tinha os traços, assim, mais do estereótipo, né? Eles têm um estereótipo do Brasil, que aí é o que eu tava falando antes, do futebol, do carnaval. Então, eles têm essa questão, assim, do estereótipo de cada lugar, né? Então, eles acham que aqui no Brasil é esse tipo de coisa, como eu te falei, né? Só jogador de futebol índio, né? E eles esquecem que tem uma miscigenação, né? Tem de tudo, né? Então acho que tá abrindo agora cada vez mais isso, mas a gente ainda enfrenta a barreira, assim, porque eles são muito, muito estereótipo ainda na TV, no cinema, né? Milena, a gente falou então do desafio de fazer um filme totalmente em inglês. E o outro desafio que eu quero te questionar é sobre conciliar essas três funções: ator, diretor e roteirista de um filme. Como é que foi isso pra ti? Cara, eu acho que nasceu também, essas coisas, elas realmente, assim, levam um tempo para você poder agregar mais uma função, principalmente no cinema, né? Por já ter feito muita coisa, já ter feito muito filme, ter trabalhado na TV, comecei no teatro, então comecei no teatro, já comecei a produzir as peças de teatro, então, que é um trabalho de produtor, né? Então depois eu aprendi a produzir comercial, aprendi a produzir vídeo institucional, aprendi a produzir curta-metragem, filme, produzi outros trabalhos, né? E comecei a dirigir também, aí comecei a dirigir peça de teatro, dirigir curta-metragem, programa de TV. Então é uma coisa, na verdade, que hoje eu fiz o filme, vamos dizer assim, fazer um filme, um longa-metragem, a cereja do bolo, né? Mas eu já venho trabalhando como diretor e produtor mais ou menos uns 10 anos. Então é uma coisa que você realmente precisa de um tempo, porque é muita informação, sabe? É muita coisa, tanto é que você tem uma faculdade para ser só produtor, uma faculdade para ser só diretor, você aprende um pouco de tudo, né? Mas você se especializa numa coisa. E outra faculdade para ser ator, né? Então, como eu comecei como ator muito criança, eu acho, desde os 5 anos, e fazendo teatro como ator, eu já tinha uma bagagem como ator até os 20 e poucos anos ali, de mais de 10 anos de estrada, né?
E aí, a partir dali, eu comecei a conciliar. E eu aprendi também a editar o filme, eu sei fazer tudo, assim, sabe? E tu é muito perfeccionista também, né? É, eu acho que não tem como a gente fugir disso, assim, um filme, por exemplo, ele é muito complexo, sabe? Se você não for muito detalhista, muito perfeccionista, você não consegue executar. Porque a gente tem muitas etapas que a gente tem que cumprir para fazer um filme, né? A gente tem o desenvolvimento dele, depois a gente tem a pré-produção, a produção, a gente tem a filmagem dele, depois a gente entra na finalização, então tem toda a montagem do filme. Por exemplo, a gente chega aí para a ilha de edição, né, para a montagem do filme, com 15 horas de material, às vezes muito mais que isso, né? E a gente tem que pegar segundos de cada cena, cada take, fazer uma montagem. A gente, por exemplo, numa cena, num diálogo, a gente começa com um plano geral, um plano médio, ou com um detalhe, depois a gente tem cobertura do médio, dos atores, depois dos closes, depois tem mais alguma coisa de ação na cena, né? Não tô nem chegando numa cena de ação, por exemplo, uma perseguição, a gente leva 14 horas para gravar 2-3 minutos, né? Uhum. Ou às vezes muito, muito mais tempo gravando para muito menos tempo de filme. É mega complexo, né? Na hora de você fazer a edição, você fica meses editando para você conseguir ali fazer a seleção, né? Porque a gente realmente pega o melhor do melhor de toda a filmagem. Uhum. Então você tem que ser meio artesão nesse momento, sabe? De trabalhar detalhe por detalhe para ficar tudo perfeitinho. Emiliano, agora, esse filme, ele estreou aqui em Passo Fundo, uhum, em dezembro do ano passado. Isso. Como é que foi a repercussão, como é que foi o retorno, então, para ti? Porque você assistiu juntamente com os telespectadores, né, digamos uhum, assim, com os espectadores, melhor dizendo, a primeira exibição. E aí você pôde ouvir os comentários, uhum, enfim, ali a reação do pessoal assistindo. Como é que foi isso? Cara, foi emocionante, foi sensacional, porque... tem uma dupla exibição, né? O lançamento do filme, mas foi também o lançamento na cidade, né? Então, assim, uhum, assisti com o público daqui e foi muito legal a emoção também deles estarem reconhecendo a cidade, né? A energia da exibição, assim, foi sensacional, assim, quando apareceu o título do filme, todo mundo vibrou. Quando apareceu o crédito de localização Passo Fundo, a galera vibrou. E depois ficou assim super mega concentrada nas cenas assim mais de suspense, de ação. Se assustava ou sentia quando tinha os momentos mais dramáticos ali, né? A morte de um personagem. E no final, vibrar de novo, assim, foi uma alegria muito grande, assim, sabe? E quem não assistiu? Porque a gente sabe, tem muita gente que não conseguiu assistir, apesar de o filme ter ficado mais do que o esperado, mais, né? Que porque esperado. Foi um sucesso muito grande, foi. Ficou uma, duas, três, depois 4 semanas. 5 semanas. 5 semanas. Uh-huh. E quem ainda não conseguiu assistir, como é que faz? Agora, nesse mês de junho, no dia 1, 2, 3 e 4, a gente vai estar exibindo o filme no Teatro Múcio de Castro, às 19h30, ingressos a R$10. Uhum. Então, essa é uma oportunidade agora em junho para assistir o filme na telona. E tem projeto também junto com as escolas do município, né? Tem, a gente começou no dia 1º agora as exibições para as escolas. E é uma coisa sensacional, a energia, sabe? É fantástica a energia das crianças, assim. Nessas que eu pude estar presente, né? Porque agora eu estou voltando para os Estados Unidos, né? Uhum. Então, nessas que eu pude estar presente, assim, é muito legal que eu fui no final da exibição e eles não esperavam, e daí foi aquela alegria, assim. Aí eu fui tirar foto com todo mundo, dei autógrafo, dei pôster do filme. Ué, foi uma coisa bacana. Sensacional. Mas é um trabalho super legal, em parceria com as secretarias municipais de saúde, educação e cultura e com a Brigada Militar. A gente está fazendo um trabalho de prevenção ao uso de drogas e à violência nas escolas, né? Então a gente exibe o filme, no final vem um soldado da Brigada Militar que é treinado pelo programa PROERD, que é um programa americano que foi desenvolvido para o combate das drogas nas escolas, né? Então a gente conversa um pouco e depois a PROERD, a Brigada Militar, faz o trabalho nas escolas. Eles vão até a escola
e fazem, tem uma cartilha, tem todo um trabalho que eles fazem, dão um certificado para o aluno. É um trabalho assim fantástico, que tem um resultado imediato na sociedade, né? Uhum. E é a gente realmente trabalhar com prevenção. Uhum. Além disso, eu já fiquei sabendo, Emiliano contou um pouquinho antes da gente começar a gravar o programa, que o filme vai ser levado para Porto Alegre, né? Eu quero que você conte aos nossos telespectadores como é que vai ser isso. Olha, é uma alegria muito grande também saber que o filme ele vai estar aqui na Semana do Município, vai estar sendo exibido para vocês de novo. E na Semana de Passo Fundo, né, em Porto Alegre, o filme vai estar lá também representando a cidade, vai estar sendo exibido na Casa de Cultura Mário Quintana. Uhum. É uma alegria muito grande, uma honra muito grande estar representando também Passo Fundo lá em Porto Alegre com essa exibição. E a gente não pode encerrar o programa sem saber quais são os teus projetos futuros. Eu sei que já tem muita coisa engatilhada aí. Tem muita coisa. Então, inclusive, essa vinda agora aqui para Passo Fundo, para o Rio Grande do Sul, é em virtude também dos próximos projetos. Eu já estou conversando aí, tem dois filmes para sair em breve. Um para a gente estar rodando aqui, Rio Grande, Passo Fundo, né? Baseado numa biografia de uma pessoa aqui da cidade, muito ilustre. Não pode que falar não pode quem falar é. Quem é ainda. E depois tem um outro filme que a gente está já em desenvolvimento para fazer na região de Frederico Westphalen. Uhum. Outra obra aqui no Rio Grande do Sul. E outros virão, já tem mais coisa aí também se encaminhando aí para frente. Tem uma série de TV também, né? Tem uma série também, eu estou voltando agora para os Estados Unidos, final de junho eu termino um filme que eu estou rodando lá, um filme de faroeste. Vamos terminar agora, tem mais algumas cenas para serem gravadas de uma série de TV. E hoje é uma série também que ela, a gente fala assim que ela é multiplataforma, né? Que ela está indo, vai lançar primeiro na França, porque o pessoal agora já é uma coisa na Europa que eles estão fazendo muito, que é assistir séries pelo celular. Uhum. Porque tem tempo no metrô, lá a internet é super legal, né? Então eles conseguem assistir aonde eles pararem, né, para ter um encontro, uma reunião, alguma coisa, se tiver um tempinho, eles assistem também. Uhum. Então é uma coisa que a gente está fazendo também para o mercado lá da Europa. Bom, então, Emiliano, alguma coisa mais a acrescentar antes da gente encerrar o Momento Cultural? Queria só agradecer mais uma vez o carinho da cidade, todo mundo, o apoio que deu para a gente fazer o Maverick. E fica aqui meus sinceros agradecimentos. Muito obrigado por tudo e em breve a gente está rodando outro filme por aí. Então, no Momento Cultural de hoje, eu recebi o Emiliano Ruschel, ele que é ator, diretor e roteirista do filme Maverick, Caçada no Brasil. Emiliano, obrigada pela tua participação. Obrigado. Um bom retorno aos Estados Unidos. E quando retornar a Passo Fundo, fica o convite para vir à TV Câmara mais uma vez. Muito obrigado, virei. Boa noite também a você que acompanhou o Momento Cultural de hoje. Nós retornamos na próxima semana com mais um programa e depois do intervalo tem mais programação aqui no Canal 16.